Olá, queridos inscritos, e quem ainda não é, não deixe de inscrever-se no canal Orelha do Livro, que apresenta fascinantes exemplares todos os dias. Temos sinopses de livros, as melhores séries de TV em livro e os melhores filmes e séries de TV. Hoje teremos o seguinte: as melhores séries da TV. O Assassino do Baralho. Categoria: histórias reais. Imagine um criminoso meticuloso, que escolhia suas vítimas de forma aleatória, sem deixar pistas claras sobre sua identidade. Seus métodos cruéis de assassinato e o hábito perturbador de deixar uma carta junto aos corpos criaram um quebra-cabeça complexo que desafiou a polícia, cientistas e a mente de todos os espanhóis. Este é o Assassino do Baralho. Neste documentário baseado em fatos reais, será possível ver que a investigação mobilizou não apenas as autoridades, mas também a mídia e os políticos, que se viram diante de um desafio sem precedentes. Cada episódio revelará pistas intrigantes, avanços científicos e reviravoltas surpreendentes, enquanto tentamos desvendar a mente sombria por trás desses crimes brutais. Mas será que realmente ele será preso? Deixe seu like, compartilhe, ative as notificações e bom filme. Até a próxima!